Well, I'm gonna start it in English, but I will switch para português. Então, vamos começar. Jéssica, imensamente prazer de estarmos aqui. Cara, a gente entende muito bem essa dor de viver na área de produtos. Eu estou iniciando o meu primeiro Chat and Learning aqui, mas eu trabalho aqui no Brasil também como Product Manager, então no nível mais júnior do que o nível da Jéssica, por enquanto, até que a Jéssica atualmente ela é minha mentora, então estou muito feliz de ela estar aqui me auxiliando. Então, acho que a gente divide algumas dores, né, Jéssica, de como ganhar essa influência, como ganhar esse respeito. Me fala um pouquinho aí da sua experiência, como foi transição de carreira, iniciar dentro da área de produtos. Perfeito. Foi bem diferente do que eu esperava. Na verdade, eu achei que eu ia trabalhar com coisas bem diferentes. Eu comecei minha carreira trabalhando, ajudando minha mãe, dando treinamento de atendimento para manobrista e também atendimento para cabeleireira, principalmente. Para manobrista, bem ou mal, quando eu me colocava ali na frente de um monte de manobristas, que aqui no Brasil é uma profissão muito dominada pelos homens, e principalmente as poucas mulheres que eu encontrava nos treinamentos que eu dava, eu já me sentia ali um pouco mais confortável, mas eu precisava, bem ou mal, naquela posição, já exercer uma liderança como mulher, sob um grupo extremamente masculino, em muitos casos machistas também, até na questão da direção, porque infelizmente aqui no Brasil, eu não sei como é nos outros países da América Latina, mas a gente tem uma questão muito grande com mulher na direção e um machismo nesse meio. Então eu acabei que a minha primeira posição de liderança foi dando treinamento, então me colocando ali num palco de alguma forma e tendo que ser ouvida por esse grupo. Então, eu acho que eu já tive uma introdução na liderança no meio machista antes de migrar para a tecnologia, mas a minha transição foi saindo da área de comunicação. Então, antes disso, depois disso, depois que eu tive essa experiência de liderança, né, nesse meio, eu trabalhei com comunicação, eu trabalhei com cinema, fiz muito filme voluntário, até consegui ganhar dinheiro com isso. Mas chegou uma hora que eu percebi que não tinha o impacto que eu queria causar. E eu comecei a perceber que o impacto da tecnologia é muito mais acessível e transformador do que eu interpretei ser o impacto da comunicação naquele momento, naquele contexto que eu vivia. Então, eu comecei a estudar né, como que transformar através da tecnologia, o impacto que você consegue ter. Eu sempre fui muito ligada a propósito, eu tinha entrado em comunicação com esse propósito de causar um impacto através da comunicação. Vi que não era tão fácil fazer um filme que mudasse a cabeça das pessoas e cheguei à conclusão de que tecnologia era um bom caminho. E aí eu comecei a estudar Python no YouTube. Ralei pra caramba, entrei nesse meio. Muitos homens no primeiro estágio que eu tive, exatamente. Eu era a única mulher do meu grupo, do meu entorno. E foi nesse primeiro estágio que eu me destaquei e me falaram: olha, você tem oportunidade de trabalhar muito bem como product owner. Então, dá para falar muito bem sobre como que, nesse contexto, num time só com homens, eu já consegui mostrar ali que eu tinha uma chance de liderança interessante a ponto de me convidarem para trabalhar como PO. Cara, incrível isso. Realmente, infelizmente, acho que aqui no Brasil a gente tem sempre que atravessar muitas. Não atravessar muitos obstáculos para conseguir um pouco de notoriedade, né? Então, quanto mais intersecções que você está inserido, duplamente você tem essa energia e essa força a ser colocada para você atravessar, né? E, cara. Como assim, você passou para liderança, né, sendo líder? Você percebeu como essa percepção, tanto de colocar mais esforço, de como entender que as suas próprias experiências podem ajudar os outros em relação a isso? Sim, eu percebi uma mudança quando eu me tornei líder, de como as pessoas me percebiam. A parte mais difícil era a hora de explicar minhas ideias e fazer com que o time comprasse, topasse minhas ideias. E principalmente quando eu trazia uma proposta técnica, até porque eu não era formada em tecnologia, eu tinha aprendido a programar no YouTube. Então, quando eu trazia propostas técnicas, mesmo que elas fizessem sentido, eu tinha que ter um esforço triplo ali, porque não só mulher, mas não tendo feito a faculdade de tecnologia, eu precisava
explicar muito bem, e acontecia aquele clássico, né, de vem um homem e fala a mesma coisa. Então, quando esse tipo de coisa acontecia, eu muito educadamente, eu falava, sim, exatamente, é isso que eu estava querendo dizer, vocês não entenderam o que foi isso, né? Então, eu acho que a dica que eu tenho para dar é: vão acontecer os momentos das interrupções, vão acontecer os momentos em que não vão te escutar, seja porque você é mulher, ou seja, qualquer outro grupo que você pertence que não é tão escutado numa reunião normalmente. E meu conselho é, da forma mais, eu vou usar a palavra educada, e até uma palavra que eu nem gosto muito, que é polida possível, porque isso vai ao seu favor, você fala com muita, quase que inocência no dizer, né? Sim, isso que eu quis dizer, vocês não entenderam? O que não ficou claro? Mas foi exatamente isso que eu quis dizer. E aí você vai construindo em cima e você vai se dando esse espaço da forma mais educada possível. E eu acho que uma dica para todo mundo que se vê nessa situação, e que eu precisei muito, é um livro que muita gente deve conhecer, do Rosenberg, chamado Comunicação Não Violenta. Esse livro, eu tracei a minha carreira assim usando esse livro, que é como você conquistar as pessoas, ser escutado através da vulnerabilidade de um discurso não violento e colocando a pessoa num espaço em que ela se sente bem-vinda por você. E aí, quando ela gosta de você, aí ela te respeita muito mais, te escuta muito mais. E esse livro, assim, eu usei muito no dia a dia do trabalho. Ele não é feito para trabalho, ele é feito até para conflitos internacionais e de família, mas deu muito certo para aprender a ser ouvida pelo time. Concordo plenamente. Eu li esse livro quando eu trabalhava com atendimento, então antes da minha transição, né? E realmente eu acho que outro conselho também que a gente pode, principalmente você, dizer é, cara, quando a gente tem essas conversas que são cruciais, tem essas interrupções, como a gente precisa, a gente tem essa vontade de rebater, mas também de respirar muito fundo e beleza, vamos ser polidos e vou colocar a pessoa para ela mesma se entender na posição dela, né? Então, cara, é isso mesmo que eu quis dizer, né? E tudo mais. Então, eu passo muito por isso, dentro da minha experiência também, então eu super entendo. Você já teve alguma conversa muito crucial em relação a ter esses problemas? Não sei se alguém também tenha tido, pode colocar no chat para a gente poder discutir também, fiquem à vontade. Geralmente, eu passei por alguns momentos desse. O que você daria de conselho quando a gente tem essas situações que são problemáticas para quem o entendimento se entende com o gênero feminino ou com qualquer outro, né, dentro das nossas interseccionalidades, não binário, ou uma pessoa trans? Manter a calma, respirar fundo, como é que a gente pode fazer esse caminho? Sim, eu passei por isso de uma forma mais grave, assim, a ponto de ter que ter uma conversa séria com alguém só uma vez. Do resto, acho que, não sei se foi eu que aprendi e comecei a melhorar minha relação, mas depois disso, eu vi que depois dessa conversa as coisas começaram a melhorar, e até mesmo mudando de emprego, eu não passei por uma situação tão ruim àquele ponto, mas teve uma vez, sim, que eu fui, né, tão não escutada a ponto de que valia a pena ter uma conversa séria. Nesse caso, foi também nesse tipo de reunião que você está propondo uma ideia, mas foi mais sério no nível de que eu propus a mesma ideia por, acho que foram algumas reuniões seguidas, algumas semanas seguidas, que eu vinha propondo exatamente essa ideia, e as pessoas escutavam a ideia detalhe por detalhe, rebatiam e discordavam dos pontos detalhe por detalhe. E aí chegou uma reunião que um homem chegou e repetiu as mesmas coisas, os mesmos detalhes, assim, igualzinho, de um jeito que eu não acreditei, e todo mundo concordou. E aí eu fiz o de sempre, né, muito educadamente, mas, gente, foi exatamente o que eu venho falando para vocês. Não tá fazendo sentido isso aqui, né? Por que que vocês não entenderam o que eu falei? E aí, o mais interessante que aconteceu ali na hora foi que eles ficaram bem mais reativos do que eu esperava. Eu sempre fui polida, né? E eles ficaram reativos, mais de um, e falaram: não, você não falou isso? Como assim? Que absurdo, a gente teria escutado. Então, eu precisei sentar com calma, mostrar. E o que foi legal dessa conversa foi que aí eles viram o tamanho do problema e o tamanho, né, do tamanho do problema de ser ignorada, de não ser escutada, a ponto de que eles genuinamente achavam que eu não tinha falado nada disso, e voltando nas conversas e voltando na documentação e eu explicando novamente, eles, né, naquele sentido de quebrar a cara, perceberam: caramba, a gente, mesmo não mal intencionados, a gente
não escutou e a gente ainda foi reativo. E depois que isso aconteceu, eu fiquei tão calejada, e foi a primeira vez que eu vi, caramba, isso foi porque eu sou mulher, foi a vez que mais doeu, assim. E dessa vez, assim, o conselho que eu tenho para quem passa por isso com muito mais frequência, porque como eu falei bem ou mal, eu já fui aprendendo a ser líder num ambiente muito masculino desde muito cedo, desde minha primeira experiência profissional. Minha mãe me ensinou muita coisa, né? Consegui ali aprender com a própria mamãe. Mas para quem não teve essa experiência e ainda está passando por essas conversas difíceis, a minha principal dica é você compartilhar muito conhecimento. Porque quanto mais você compartilha conhecimento, mais autoridade você constrói com o time, fora daquele contexto de reunião, e eles vão te escutar mesmo assim, porque agora eles já conhecem o seu conhecimento. E foi isso que eu comecei a fazer nas outras empresas. Não lembra que eu falei, ah, depois eu fui passando menos por isso? Porque aí depois, em todos os lugares que eu entrava, eu fiz questão de que as pessoas me conhecessem e soubessem o que eu sei. Fiz questão de que soubessem o que eu sei. Então, eu comecei a compartilhar conhecimento, a compartilhar mais a minha história. Eu acho que eu não vou só falar aqui por mulher, eu vou falar como mulher e como eu imagino que aconteça para muitos grupos não representados. A gente tem muita dificuldade de se valorizar, de reconhecer nossas conquistas, a nossa trajetória e tudo que a gente já fez que torna a gente qualificado para o nosso trabalho, né? Então, eu comecei a levar isso mais a sério. Quando eu estiver entrando numa empresa, quando eu estiver começando uma reunião, por que que eu tenho embasamento para estar nesse cargo? Por que que eu tenho embasamento para liderar essa reunião? Qual a minha experiência prévia com isso? Porque quando eu dava esse embasamento na reunião, eu não era mais só a mulher da reunião, eu era a pessoa que viveu aquela experiência, a pessoa que já fez isso, que já estudou sobre aquilo. E aí, quando eu trazia e compartilhava esse conhecimento e dava esse contexto, eu já me botava ali, né, mais um degrau à frente. É claro que muitos homens ali não vão precisar se colocar esse degrau à frente, muita gente não vai precisar subir essa escadinha e se dar essa autoridade para ser escutado, mas eu percebi que para mim era um jeito que funcionava muito bem e de uma forma muito educada. Então eu não precisei construir aquela autoridade sacrificando, por exemplo, a minha forma de ser, mudando o meu tom de voz. Eu consegui fazer isso mantendo essa autenticidade de quem eu sou. Perfeito. Até mesmo era uma das perguntas que eu já ia encabeçar, né? Já ia introduzir. E realmente isso é algo. Eu acho que tem um tempo para a gente trabalhar nisso, cara. Como eu posso manter a minha autenticidade e ao mesmo tempo minimamente se ter um respeito e desse respeito a gente conseguir trabalhar a construção dos laços. E nessa construção dos laços que a gente tem, como influenciar? Aí realmente fazer o nosso papel de pessoa líder, né? Então, putz, foi através muito de mostrar essa vulnerabilidade, então, da construção e do conhecimento, que aí que a gente percebe, né, que a Jéssica falou que ela conseguiu trabalhar nisso, isso eu acho extremamente valioso, isso é algo que eu também estou fazendo aos pouquinhos, e eu compartilho com todos também, é uma ótima estratégia. Não só uma estratégia, mas acho que é uma forma até mesmo fluida que a gente faz, tranquila, e se isso provém de você mesmo, né? E, putz, eu queria também saber, além dessa abordagem de compartilhamento de conhecimento, quais outras abordagens que você trabalhou, as estratégias para conquistar essas pessoas? Não conquistar, né, de fato, mas putz, para realmente essa construção de laços, né? Antes que alguém me entenda mal sobre conquistar aqui. Não, perfeito, é exatamente isso. Tem algumas estratégias, eu já usei várias. Eu diria que a primeira estratégia de todas é a construção do relacionamento com cada membro do time. Então, às vezes, a gente entra num time, a gente acha que está sendo simpática ali, amiga, mas você não conheceu cada um individualmente e construiu uma relação com cada pessoa do time. Isso faz toda a diferença. Então, eu sempre começo por isso. Quando eu entro num time novo, eu marco 1 hora de conversa comigo e com cada membro do time, não importa o quão grande for o time. E eu converso mesmo e eu foco aquela reunião mais em ouvir. Porque a gente gosta de falar também, né? Todo mundo gosta ali em algum nível de falar sobre si mesmo. Mas essa reunião eu uso muito mais para escutar e para perguntar. É claro que eu tenho ali estrategicamente que eu vou falar as minhas conquistas, né? O que me deu qualificação para aquele trabalho. Vou acrescentar coisas da minha vida pessoal para causar alguma simpatia, para encontrar coisas em comum. Mas o principal é dedicar tempo para ouvir. Porque quando a pessoa vê que chegou uma pessoa nova, que vai assumir uma posição de liderança, que está interessada em ouvir o que você tem a dizer,
Você gosta muito mais desse líder. Então, é muito bom você criar esse espaço e para cada membro do time eles verem: caramba, essa minha nova líder, ela está genuinamente interessada em quem eu sou como pessoa, em quem eu sou como profissional. E nessa conversa, por mais que você não vai ser alguém que vai ser gestora dessa pessoa, pergunta: o que que ela quer de carreira? Onde ela quer chegar? Porque você sabendo isso como um líder, você consegue, na hora de organizar, no meu caso, eu organizo as tarefas que as pessoas vão fazer, eu consigo passar para ela tarefas que têm mais a ver com a trajetória que ela quer seguir e dar feedbacks para a gestora dela, né? Porque eu acabo dando feedback para a gestora nessa posição, que tem a ver com o caminho que essa pessoa quer seguir. Isso é muito importante. Você cria ali um laço muito bom. A outra coisa que eu acho muito importante é trabalhar muito propósito com o time. Então, a segunda coisa que eu faço é eu alinho a estratégia com o time. Se eu entrei numa área nova, a área não tem estratégia, eu defino uma estratégia, mas eu faço questão de que quando eu estou entrando, todo o time sabe o que que a gente vai fazer, onde a gente quer chegar, qual é a nossa missão, para que todo mundo esteja trabalhando junto numa direção e animado mesmo. E eu vou calibrando isso. Eu olho na reunião enquanto eu apresento a estratégia. O pessoal está animado? Eles estão engajados? Se eles não estão engajados, aí honestidade, pergunta: gente, não achei vocês muito animados. Tem algum problema aqui? Então, sempre mantendo essa comunicação, sendo receptiva, ouvindo o time e trazendo esse propósito, essa motivação e uma estratégia muito clara. Eu já falei de compartilhar conhecimento, então não vou entrar em detalhes, mas compartilhar conhecimento é muito importante. E outra coisa muito importante é tentar evitar mandar e sempre propor. E aí eu gosto de dizer que a diferença de mandar e propor é que quando você manda, você não dá nenhum contexto, nenhum fundamento. E quando você propõe, você traz como uma sugestão muito bem embasada e você ainda dá outra opção, né? Você dá ali duas opções: ó, dado tudo isso, a gente tem duas opções, essa ou aquela. E obviamente a pessoa vai acabar indo na que você viu ali que faz mais sentido, e assim é um jeito de você envolver a pessoa no que ela tem que fazer, ao invés de ela tem que fazer porque ela tem que fazer. E aí ela percebe que ela chegou junto com você àquela conclusão do que tem que ser feito e fica muito mais engajada em trabalhar naquilo e muito mais receptiva a trabalhar, né, e a escutar a sua liderança. E a última coisa que eu tenho a dizer é também saber a hora de dar a palavra final e ser firme. Eu acho que isso é muito importante. Vão ter pessoas que vão ser exageradas para esse lado, ser firme demais o tempo todo e tentar exercer a autoridade através, né, dessa força no tom de voz, em tudo, e sempre ter a palavra final e mandar. E vão ter as pessoas que vão exercer a liderança tentando ser o melhor amigo, e você tem que achar esse meio termo, em que você é receptivo, mas você sabe a hora de dar a palavra final e falar: gente, olha, é muito boa a conversa, mas eu preciso tomar uma decisão. A minha decisão é essa, por esse motivo, e agora a gente vai seguir todo mundo unido com essa decisão. Perfeito. Eu acho não, são abordagens muito boas, e eu entendo que também tem um tempo da gente ir colocando essas abordagens, principalmente quando a gente entra num local muito novo, né? Porque a gente tem a nossa curva de aprendizado, e ao mesmo tempo que tem essa curva de aprendizado, de entender talvez o serviço, o produto que você vai trabalhar, e até mesmo a curva de você, cara, construir tudo isso. Você já sentiu que, mesmo você trabalhando em alguma dessas estratégias, você não obteve o resultado que você esperava? Sim, já aconteceu. E nesses casos eu conversei com o time para entender por quê, né? Eu falei: olha, e eu fui muito sincera. Eu falei: olha, e falei com cada um individualmente: olha, eu tô tentando melhorar a relação com o time, eu tô vendo frustração, eu tô vendo problema, não tô vendo o time engajado. E para entender o porquê. E você aprende muito quando você faz isso. E eu me coloquei numa posição de vulnerabilidade e pedi ajuda também. E falei: olha, é novo para mim, eu estou entrando aqui agora, eu estou perdendo alguma coisa, faltou algo, por que que isso aconteceu? E quando você se abre e você assume o erro e assume que não deu certo e chama o time para te ajudar a resolver o problema, aí sim que o pessoal engaja mesmo. E foi muito bom ver isso acontecer. Naquele caso específico, eu não recebi uma resposta muito óbvia do tipo: ah, obrigada por ter falado, Jéssica. É isso aqui que está errado, por isso que a gente não está engajado. Era um problema muito maior de cultura, de estrutura de empresa, de relação de meta, tinha um monte de coisa. Eu não consegui resolver na hora, mas eu entendi o problema e eu percebi que eu não ia conseguir mudar de uma vez só a moral do time, e que por mais que eles não estavam tão engajados e motivados ali naquele contexto, eles estavam alinhados com a estratégia, estavam felizes com o meu trabalho e sabiam que a gente estava num caminho
melhor. Então, é muito importante você alinhar isso, porque às vezes você leva no pessoal e acha que o time não está comprado com a sua liderança, quando às vezes o problema é totalmente externo a você. E se não for externo a você, se for relacionado à sua liderança, foi ali que você abriu a mão e aí tem que assumir a responsabilidade de ouvir, de anotar, de entender, de pedir exemplos reais para você realmente entender e resolver e trabalhar esse problema. E eu recomendo levar para o seu gestor sempre. Todo o problema que eu recebia, feedback, tem gente que esconde do gestor, ah, não vou mostrar para o meu gestor porque vai dar ruim, porque aí vou ser demitida, né, não vão querer me promover. Mas não, você precisa, tem que falar, isso aí, Vida, tem que falar para o gestor, porque é muito importante, é assim que a gente cresce. E uma pessoa que assume os erros e que percebe os erros e que quer melhorar é uma pessoa que todo mundo vai querer manter. Com certeza, é uma pessoa que está em constante evolução e também está sempre tentando se entender, né, em diversas situações, que com certeza tem muitas que vão nos tirar da nossa zona de conforto, né? E eu entendo que você sendo uma pessoa líder, cara, eu assim, pelo menos na minha percepção, eu só tenho a minha liderança por influência, eu não tenho uma liderança direta sobre as pessoas. Ah, essa liderança sobre influência de produtos. A gente consegue falar um pouquinho dessa diferença para o pessoal, já que a gente está falando sobre esses dois tipos de liderança? Às vezes pode causar muita dúvida, né? Sim, exatamente. Você pode ser líder por influência e você pode ser líder por uma autoridade que já foi dada a você, né? Então, se você é gestora de alguém, então, que significa que você é responsável por promover essa pessoa, demitir essa pessoa, fez o onboarding dela, essa pessoa responde diretamente para você, então você sempre vai ter uma autoridade com essa pessoa que é vertical ali da empresa. A empresa estabeleceu que você responde a essa pessoa e que ela é sua líder. Agora, a outra liderança, que é por influência, sim, você pode ser um líder que é gestor direto de alguém, mas influencia essa pessoa também, e aí você é um bom gestor, porque você, além de gestor, lidera por influência. Como você pode estar no mesmo nível da pessoa, ou até um nível abaixo da pessoa, mas você lidera por influência, ou seja, você conduz o caminho dessa pessoa. Então, vamos falar que liderar aqui seria essa pessoa, as atividades dela vão ser em função de um propósito que você trouxe. Então, ela vai trabalhar para o seu propósito, por isso que ela é considerada liderada por você, apesar de você estar abaixo ou no mesmo nível. Porque você é capaz de, com o seu discurso, com as fundamentações que você traz, o seu caráter, tudo, a relação que você constrói, influenciar e direcionar aquela pessoa a trabalhar naquele propósito que você precisa que ela trabalhe. Então, essa seria a diferença, mas os dois podem existir ao mesmo tempo. É possível você ter aquela autoridade vertical e, ao mesmo tempo, fazer uma boa liderança por influência também. Concordo plenamente. E eu entendo que, sendo uma pessoa líder, a gente, principalmente eu, ainda não tive essa experiência, mas eu entendo que é duas vezes mais, né? Então, a gente lidera, de uma forma direta e também tem uma influência muito grande, principalmente quando a gente fala sobre área de produtos, né? A gente entende que tem uma influência em larga escala, a gente tem uma grande influência no nosso time, com certeza, trabalhando com os desenvolvedores, trabalhando com o pessoal de design, trabalhando com talvez outras áreas que podem estar, né, quem sabe alguém de analytics, caso tenha, né? Então, e ao mesmo tempo tem uma liderança direta, você sendo um lead product manager, né? Então, como você conseguiria conciliar essas duas coisas de uma forma positiva? O que é considerado positivo de ter essa boa liderança e essa boa influência? Sim, o que Como se fosse vamos falar sobre. um conselho para todo mundo aqui, né? Desculpa. Não, tranquilo. O que muda quando você assume as duas posições é que você tem uma responsabilidade muito maior, que é dar um feedback que vai estar diretamente relacionado com o crescimento de carreira dessa pessoa. Então, eu diria que a sua atitude, o seu trabalho, no geral, não muda. O que muda é que aumenta a sua responsabilidade pelo crescimento dessa pessoa. Então, os feedbacks têm que ser, assim, não vou dizer mais sinceros, porque o ideal é que seja sempre sincero, mas se tiver que ser duro, é você que vai ter que dar. Se quando você vira gestora da pessoa, se ela performar mal com outra pessoa do time, vão chegar para você e falar para você, olha, tal pessoa do seu time fez isso de errado. E aí você vai ter que ter um momento muito difícil de trazer para essa pessoa do seu time uma, né, um feedback que veio de fora. Né? E aí que começam as coisas ficarem um pouco mais complicadas. Então, é essa responsabilidade a mais que você recebe, que é você diretamente responsável pelo crescimento e pelas metas dessa pessoa, e você é diretamente responsável também
por dar qualquer tipo de feedback mais duro que possa vir, não necessariamente de você, mas de outra pessoa, mesmo que você discorde, você tem o dever de dar, e obviamente tomar as decisões difíceis de promoção ou demissão, né, que também são muito importantes de sempre considerar, às vezes é uma realocação, uma mudança de responsabilidade, e aí isso também entra ali na conta. Concordo. É, se alguém quiser compartilhar a experiência no chat em relação a isso, a gente pode trazer e a gente pode trabalhar um pouquinho aqui também, mas eu acho que pegando um link, né, linkando isso, a esse papo já trazendo uma outra situação, qual conselho que você daria para essas conversas cruciais, essas conversas difíceis, por exemplo, quando vem algum feedback, cara, foi um feedback negativo, a pessoa não conseguiu performar com alguém, teve algum atrito, ou putz, a pessoa não parece que ela está feliz no atual momento dela, da empresa. Como a gente pode trabalhar isso sendo de uma forma, putz, sim, difícil, mas não que possa impactar, às vezes, a nível da saúde mental, ou até mesmo diminuir mais o engajamento dela? Então, para essas dicas, tem várias dicas. A primeira é leia um livro Comunicação Não Violenta, porque é um livro que você consegue usar para conversas difíceis de modo geral, ele é um coringa. Mas, principalmente para feedback, tem três coisas principais. Saber a melhor forma de dar, que é: isso vai ser uma conversa por vídeo? Vai ser presencial? Vai ser uma ligação? Vai ser por mensagem? O que é melhor para essa pessoa no contexto dela? E como que eu posso dar no melhor momento possível? Mesmo se for por mensagem, que ela pode ler quando ela quiser, quando que é um momento que eu posso mandar que vai ser um bom momento, né? Então, quantas reuniões a pessoa tem naquele dia? Ela está estressada? Olha tudo isso, dá uma olhada na situação. Dá para esperar ou não dá? E se dá para esperar, espera um momento que você acha que aquela pessoa vai estar melhor preparada para escutar aquele feedback. O segundo conselho é, antes de dar o feedback, dá uma abertura para a pessoa falar, porque às vezes aconteceu alguma coisa ali que você está tentando trazer que a pessoa já está sentindo. Então, antes do feedback começar, faz um check-in, pergunta como você está, porque aí você consegue sondar se tem alguma coisa que você tem que saber que você não sabia, você sonda, você entende que está tudo bem, você vê, é um bom momento para eu seguir a conversa, ou não, nesse check-in ela já trouxe um monte de coisa, vou deixar a conversa para depois. Está acabando o nosso tempo, acho que tem só mais um minuto, não sei se a gente vai ser cortadas, eu queria deixar mais uma dica que é como mulheres na liderança ou latinas na liderança, construam um time diverso. Acho que esse é o conselho final. Então, se você está numa posição de liderança, que você está escolhendo quem você vai contratar, quem você vai promover, lembra da diversidade no seu time e de trazer isso em primeiro lugar e treinar e preparar e mentorar. Bem, acredito que nosso tempo acabou. Agradeço muito a oportunidade, o papo. Espero a gente ter trazido um pouquinho diversos dicas, conselhos e experiências, né? Então, muito obrigado. Thank you very much for everyone here. So, bye-bye.